quase 9 horas da noite. Eu e o marido estamos aqui dentro desses matos, na trilha. Continuando aqui nossa trilha. Ele tá lá na frente. Aqui. Estamos aqui ainda. Começando a escurecer um pouco. Estamos aqui nessas nossas trilhas. Gente, aqui tem muito vagalume aqui. Dá pra ver que os bichinhos aqui iluminando. Eles pegam um aqui atrás, ó. Aqui são 8h53. Quase 9 horas, mas ainda tá de dia, ainda tá claro. Então dá pra gente fazer bastante coisa ainda nessa época do ano. A gente gosta muito de vir aqui nos parques, nas trilhas, correr, andar. E aí meu esposo gosta muito de mato. E tá lá na frente. Tô aqui atrás, fazendo esse vídeo aqui. Olha o mato. Lá na frente ele. Acompanha ele aqui agora. Já tá começando a escurecer agora. Nossa, olha que nós encontramos aqui. Nosso caminho. Mais uma tartarudinha. Ó, oh, que lindo. Hello. Deixa você. Agora eu vou seguir caminho. Olha nosso amiguinho. Lindo demais, são os vagalumes. Tem muito. Tudo brilhando. Ele pegou um vagalume aqui na mão. Olha nós aqui no escuro, brincando com os vagalumes. E o corajoso pegou um aqui na mão. E tá aqui brincando. Grudou aqui no dedinho que não sai mais. Tá vendo? Tô vendo. E tô vendo tanto atrás de você brilhando ali. Olha a escuridão, nós estamos aqui ainda, quase chegando no estacionamento. E nós estamos aqui ainda no meio dos matos, quase 10 horas da noite. E nós aqui ainda. Acabamos aqui de sair da floresta. Essa parte aqui não está clara ainda. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Acabamos de sair aqui, olha a escuridão. Vai chegando mesmo no estacionamento. Olha que lindo. Eu amo isso aqui. Eu amo viver essas aventuras aqui com meu esposo. E é isso. Mais um dia. Só agradecer agora. Quase lá. Estava passando ali agora. Nosso carro ali.
Um viadinho passando ali, correndo. Dá pra ver muito não, porque tá escuro. Gratidão no coração. Boa noite pra todos. Acabamos de chegar aqui no estacionamento. E aí, meu bem, o que você achou da aventura de hoje? Ótimo, foi ótimo. Outro caminho, outro nível e outros códigos nós pegamos. Muito bom nosso passeio. Muito bom, Ótimo. muito bom.